Boa tarde, senhor presidente. Obrigado. Boa tarde, senhores vereadores, a todos que nos acompanham em casa. Muito boa tarde, Araraquara. Nós queremos trazer para vocês hoje alguns resultados da nossa operação Bairro Online. Então, do mesmo modo que nós começamos a fazer os atendimentos online, com lives, com reuniões, pelos aplicativos existentes, nós também continuamos encaminhando todas as demandas as quais chegam até nosso gabinete. Então, nós queremos trazer um trabalho de resultados. Já foram mais de 100 lives nesse período todo de pandemia. Nós conseguimos entregar resultados à população araraquarense. E já, também dizendo de resultados, nós estamos trabalhando junto ao deputado Carlos Aratini, que já destinou mais 1,5 milhão para combate ao Covid emergencial aqui para Araraquara, para a saúde, para a gente fortalecer o SUS. Então, em breve, esse projeto deve vir à Câmara para nós votarmos, a emenda deve ser liberada. Mais 1,5 milhão para Araraquara, porque nós continuamos trabalhando e entregando resultados à nossa população. Bom, o Bairro Online são aquelas lives que nós fazemos com a população araraquarense para saber quais são as demandas do bairro às quais nós podemos encaminhar. Algumas delas nós encaminhamos via indicações, outras por requerimentos, outras por ofício e outras conversando diretamente com os secretários e coordenadores competentes. Aí, tem uma indicação a qual foi feita para melhorias da sinalização e colocação de placas em toda a extensão da Avenida Bento Toledo Pisa, né? Lá no Jardim Santa Júlia, pode passar, por favor. Aí está o Jardim Santa Júlia, então, com a demanda atendida. Todo o bairro foi sinalizado, na verdade. Eu quero agradecer imensamente Nilson Carneiro, coordenador de trânsito, que tem atendido as solicitações, não do nosso gabinete, mas da população araraquarense, que busca em nós uma referência para conseguir encaminhar as demandas do povo. Então, Jardim Santa Júlia foi contemplado, foi uma das primeiras lives que nós fizemos aí com toda a sinalização. A próxima indicação também, ah lá, mais fotos, obrigada, Mari. A próxima indicação vocês vão ver também que também é melhoria na sinalização, colocação de placas nas proximidades da unidade de saúde ali da Rua Mário Barbugli, próximo à unidade escolar, né, às unidades escolares ali tem CR, tem escola também de ensino fundamental. Então, precisava reforçar essa sinalização. Lembrando que a rua Mário Barbugli, ali de cima, a parte da escola, a pedido do nosso gabinete, há 2 anos atrás, se tornou mão única, porque ali param ônibus de escola, ali param os carros dos professores, das pessoas que estão no posto de saúde. Só naquele quarteirão tem 3 próprios públicos: um CR, uma escola de ensino fundamental e também uma unidade de saúde da família. E aí está o reforço da sinalização. Vocês vão ver também na próxima foto, esta foto, que na Avenida Celso Pereira Barbosa, em frente ao posto de saúde, também foi reforçada toda a sinalização. Então, mais uma vez, muitíssimo obrigada aí, Nilson Carneiro, todo mundo que dá uma atenção para aquilo que a população indica como prioridade para nós. A cidade, com certeza, quando tudo voltar ao normal, estará perfeitamente pronta para receber a demanda que Araraquara tem de um grande tráfego de pessoas, de carros, enfim. Muito obrigada pela atenção. Por essa semana é só. Continue acompanhando nosso trabalho pelo WhatsApp, pelo Facebook, pelo Instagram e pelo Twitter. Um abraço a todos vocês.